Olá, queridos seguidores da revista Campo e Negócios. Obrigada por estarem conosco em mais uma live. E hoje o tema que nós vamos trazer é a Beijo Brasil, 20 anos trazendo sementes de qualidade para o produtor brasileiro. É um tema de extrema relevância para você que está conosco, para você que nos segue no agro e para você que busca ainda mais qualidade na sua lavoura. Quem estará conosco hoje é o Paulo Christian, ele é diretor da Beijo Sementes no Brasil, o Cristiano Veiga, que é consultor técnico de vendas, e a Larissa Zago, ela que é coordenadora de marketing da Beijo Sementes também. Então eu peço que vocês compartilhem aí também o convite da nossa live, convidem os seus amigos, convidem os seus colegas de profissão, todos aqueles que, como eu, como você, querem saber um pouco mais sobre o assunto. Eu vou chamá-los então para entrar conosco, tá ok? Boa noite a vocês, Paulo, Larissa, Cristiano, tudo bem com vocês? Olá, boa noite. Paulo, Bem, boa noite. Tudo Boa bem? noite. Eu queria que você começasse então o assunto aí, se apresentando para o pessoal que está entrando agora. A gente estava falando aqui sobre essa comemoração dos 20 anos da Beijo Sementes, para a gente dar uma introdução sobre a origem da empresa e depois também quero conversar com a Larissa, com o Cristiano, claro. Boa noite a todos, é um prazer tê-los aqui. Vamos conversar um pouquinho sobre essa longa história, mas que parece que começou ontem, né? É isso mesmo. Muita coisa foi feita nesses 20 anos de Beijo instalada aqui no Brasil. A Beijo é uma empresa holandesa de origem familiar. E nós nos estabelecemos como companhia, como empresa aqui no Brasil, no ano de 2001. Começamos originalmente lá em Niterói, no Rio, depois mudamos para o centro de Bragança Paulista, aqui no estado de São Paulo. E desde 2005, nós estamos instalados na estação experimental. Larissa vai nos contar um monte de coisa legal que a gente faz na estação, como o nosso beijo a campo. Acho que vários dos nossos amigos aqui já nos visitaram lá. Com Mas para falar certeza. da empresa um pouquinho, como eu disse, uma empresa familiar. Nós chegamos aqui antes da gente se estabelecer como empresa, já em meados da década de 90, já estávamos aí colocando as primeiras cenouras no chão, cenouras híbridas no chão. Não vou Sim. contar tudo, porque senão esvazio o papo do Cristiano. Mas depois vieram beterraba, cebolas e tanta coisa. Quem É roda a verdade. campo nos vê muito a campo. Então o Beijo está a campo em agosto, lá no nosso evento, mas está em a campo pelo Brasil o ano todo. É isso mesmo. Bom, 20 anos não é pouca estrada, né? É uma história aí longa. Eu já estive no Beijo a Campo, aqui no interior de São Paulo, e realmente assim, é maravilhoso poder ver o trabalho de vocês, poder ver a evolução de hortaliças que no começo eram esquecidas, né? Nós temos que falar a verdade, porque eu acho que a Beijo é uma empresa que trouxe à tona até mesmo as minor crops, que são hortaliças aí que infelizmente não têm tanta importância ou não tinham, mas hoje, como é o caso da beterraba, como é o caso de várias outras hortaliças que vocês trouxeram à tona, tem feito a diferença e trazido a rentabilidade para os nossos produtores brasileiros, né? Larissa, conta pra gente como é que é esse Beijo a Campo, toda essa história que quem esteve lá conheceu, e infelizmente hoje, claro, por causa da pandemia, a gente não tem mais não tem mais esse prazer de estar presente, mas que vocês não pararam o trabalho, né? Não, de maneira nenhuma. Boa noite a todos, muito obrigada pela presença. O Beijo a Campo é um dia de campo muito gostoso, é uma semana toda que a gente recebe produtores do Brasil inteiro na nossa estação. Vem da tradição da nossa matriz, que tem lá o Open Days. Então, no Beijo a Campo, a gente recebe produtores na nossa casa e é onde a gente coloca o nosso catálogo vivo no chão, mostrando tudo que a gente tem. Né, já que nós temos sementes de hortaliças, produtor profissional, a gente coloca lá Sim. um pouco de cada coisa, todas as cenouras, as beterrabas, que já são bem conhecidas, e a gente também traz as novidades, os lançamentos, a Kale a gente lançou ali, e várias outras também.
né? Muito legal. E como é que continua o projeto, sendo que presencial hoje está voltando aos poucos, né? Agora que a segunda dose da vacina está sendo aplicada pelo Brasil todo, como é que vocês estão pretendendo voltar a esse evento, voltar à rotina normal de mostrar presencialmente a evolução genética das hortaliças da Beijo? É, por conta da pandemia, nos últimos 2 anos não foi possível fazer o evento presencial. Sim. Né? Para o ano que vem, se Deus quiser, com a evolução de tudo e todo mundo estando vacinado, a gente vai voltar a ter o evento em agosto lá na nossa estação. Isso é o que a gente está torcendo para poder ter. A gente está com muita saudade de receber todo mundo lá. E esse ano, como a gente tinha os 20 anos para comemorar, a gente não podia deixar passar em branco, né? Com certeza. A gente queria fazer uma festa enorme lá para receber todo mundo, mas infelizmente ainda não foi possível. Então a gente preparou uma série aí de filmes que a gente está lançando nas nossas mídias desde junho, né? A gente lançou vários filmes, vários vídeos curtos, onde pessoas que passaram por esses 20 anos na Beijo, tanto colaboradores, ex-colaboradores, produtores, parceiros comerciais, puderam falar um pouquinho o que a Beijo representa para eles, na história deles, na história da empresa deles. Sim. Uma série muito legal que está disponível no nosso canal do YouTube. Quem quiser, vai lá, faz inscrição no nosso canal, tem todos os vídeos disponíveis. Sim. E a Qual gente que é também... o endereço mesmo, Larissa? É Beijo Sementes dentro do Beijo YouTube, Sementes. Né? Beijo tudo Sementes. Tudo junto. Isso, tudo junto. Tá, então para quem quer se inscrever lá, pessoal, não perde não, que o conteúdo realmente é muito bom. A gente da Campo Negócios até divulgou um trecho aí, mas a Larissa vai contar um pouco mais sobre essa história que realmente tem muito interesse para nós que somos do agro, né? Isso. E além de fazer essa série de vídeos comemorativos, a gente também está lançando os vídeos das nossas variedades. Então a gente vai lançando a cada 15 dias, 15, 20 dias, um vídeo novo das nossas cultivares. E também eles entram todos nas nossas mídias sociais e também ficam disponíveis depois. E o grande projeto do ano foi o documentário 20 anos, que foi lançado essa semana. Para quem quiser ver, tá no YouTube, tá aqui no Instagram da Beijo, tá no Facebook. É um longa, acabou se virando um longa, que conta aí esses 20 anos, essa trajetória e todas as revoluções que a Beijo provocou nesses 20 anos, seja com cenoura, seja com beterraba, agora com repolho, e já planeja aí as próximas que estão por vir. Muito legal. Oi? Deixa eu interferir um negocinho. Claro. A Larissa está sendo muito modesta. Ela fez uma super produção nesse documentário. Eu convido todo mundo a sentar à noite no seu sofá, estoura uma pipoquinha, pega uma cervejinha, outra, ou um café, relaxa. Vale também. É um filme, é um longa de 1 hora de duração. Mas sim, quem nos deu o prazer de compartilhar esses 20 anos conosco vai se enxergar nessa história. Cada um de vocês que está aí com a gente é um personagem desse longa. Ficou super legal. Não é porque eu também estou lá no longa que eu estou falando isso, mas conta a história e principalmente é o nosso sinal de agradecimento a esse universo de produtores e parceiros comerciais que tornaram esses primeiros 20 anos esse grande sucesso que tem sido. Sem dúvida, e sabendo que a Beijo é uma empresa familiar, nós que conhecemos o seu trabalho, o trabalho de vocês todos como empresa, a gente sabe que vocês valorizam muito o capital humano, vocês valorizam muito cada um que fez parte, como se fossem sementes mesmo que vocês plantaram na história de vocês, né? Temos até aí o... Eu estava lendo aqui os comentários enquanto a gente conversava. O pessoal, que legal. Então, a Beijo influencia e promove produções culturais. Sim, eles querem realmente, a Beijo quer trazer para... quer emergir essa história deles mesmo, né? Sobre como chegaram lá, como realmente trabalharam e fixaram a marca na memória de quem pensa em qualidade no campo. Então, é realmente uma história para ser contada e ser dividida aí, né? Paulo, Larissa... Também quero dar boa noite a todos vocês que estão entrando, pessoal, só para lembrar que a gente está falando sobre os 20 anos da Beijo Sementes, tá bom? Então, vocês que estão entrando, convidem também os seus amigos, os seus parentes,
os seus colegas de profissão e vamos juntos embarcar nessa aventura aí. E agora eu quero falar... Oi? Eu vou abrir um ganchinho, então, para a primeira fala do Cristiano daqui a pouco. Claro. É, mas, assim, a Beijo começou trazendo suas primeiras sementes até antes de se estabelecer aqui no Brasil, meados da década de 90. Uhum. E o primeiro alvo que nós miramos, que a gente foi trabalhar, foram as cenouras híbridas. Né? A gente queria trazer opções, soluções para o produtor que buscava tecnificação, que buscava rentabilidade, que buscava qualidade. E aí eu tenho grande orgulho de dizer que a cenoura Bangor nossa foi o primeiro híbrido que possibilitou essa verdadeira revolução. Hoje, em todos os cantos do Brasil onde se planta cenoura em larga escala, híbrido é realidade, essas produtividades que a Bamba proporcionou. Mas diz aí, Cristiano, você que sabe melhor do que ninguém quanto barro nós amassamos, quanto nós ralamos e rolamos nesses campos. Conta aí um pouco disso tudo. Vamos lá, Cristiano, boa noite para você. Seja bem-vindo. Boa noite, muito obrigado pelo convite, obrigado. Sim, né? É, realmente, como o Paulo disse, são anos de muito trabalho, de muito barro amassado, muita chuva nas costas, sol quente, e para a gente chegar hoje e poder compartilhar, né, com tanto telespectador, com tanta gente envolvida nessa cadeia tão importante do agronegócio que é a horticultura brasileira, né? Sim, sem dúvida. E a Bangor, ela, sem sombra de dúvidas, foi um material que revolucionou todo o cenário de produção de cenoura no Brasil. Uhum. Né? É algo que veio, à primeira vista, era inimaginável alcançar as produtividades que a Bangor trazia, né? Sim. E de valor agregado para o produtor, né? O produtor muitas vezes ficava, meu Deus, como eu estou produzindo? Né? Simplesmente trocando uma cultivar. E assim, muito trabalho foi feito ao longo desses 20 anos. Sim. Muitos materiais passaram por nosso setor de pesquisa, né? Pelos nossos clientes, nossos parceiros, produtores. E chegamos hoje aqui com novas tecnologias, com inovações, com tudo disponível para o produtor, né? Sem dúvida. E eu acho que essa é a intenção, né? A evolução ela é uma constante, né? Então, assim, a gente precisa estar sempre se aperfeiçoando, sempre buscando inovar, né? É, hoje, você, quando começou a live aqui, você falou de um tema muito importante, que é a minor crops, né? Sim. É, nós temos um grande caso de sucesso dentro da nossa empresa que foi resgatar uma minor crop, que hoje não é considerada mais uma minor crop, que é uma beterraba. É. A cultura da beterraba foi um caso excepcional dentro da nossa empresa e nós temos muito orgulho de levantar essa bandeira e defender que nós realmente resgatamos essa cultura aí, tão importante para o nosso cenário, né? Sem dúvida. E lembrando também que a beterraba da Beijo, pessoal, a gente que consumia aquelas beterrabas com anéis brancos, às vezes sem sabor, eu costumava dizer que era uma beterraba com gosto de terra, né? Mas não é mais, graças aos híbridos que a Beijo trouxe. Realmente fazem a diferença. A gente que lê as matérias e tudo, a gente fica com vontade de consumir. Então, eu como jornalista acabava fazendo isso. Ah, deixa eu ver aqui, deixa eu conhecer então como é que essa cenoura, ela é mais alaranjada, sim. A beterraba não tem os anéis brancos, a uniformidade na lavoura é muito maior. E isso a gente pode ver porque são muitos anos que a gente está junto nessa estrada do agro e a gente consegue ver essa diferença aí, né? E o Cristiano, que está sempre no campo, ele que é o consultor técnico, eu acho importante até mostrar isso, porque eu vejo que no Beijo a Campo, vocês também não só levam informação, vocês também trazem um feedback do produtor para desenvolver as próximas variedades, híbridos de vocês, e trazer até novidades, né?
tanto da área gourmet quanto a culinária comum mesmo. A Kale mesmo, que a Larissa citou agora há pouco, é um desses exemplos. E eu acho que ter vocês nesse portfólio imenso que hoje a gente tem o prazer de consumir, de divulgar também nas nossas matérias, é uma coisa bastante interessante. E aí, Cristiano, no campo mais, o que, que vocês mostraram aí nessa evolução genética da Beijo? É, são muitas as evoluções, né? No caso da beterraba, a gente foi um trabalho bem mais árduo do que na cenoura, porque a beterraba, além de tudo, ela tinha um preconceito muito grande, né, por parte de alguns mercados. Então, isso dificultou muito o trabalho, né, do desenvolvimento dessa cultivar. Mas, por a gente estar sempre acreditando e trabalhando em prol dessa cultura, acreditando, acho que acreditar é a palavra que melhor define toda essa trajetória, né? Sim. A gente conseguiu trazer realmente, não só a Boro, que é dispensa comentários, né, conhecida de norte a sul, leste a oeste do nosso país, como também outras cultivares que estão vindo aí no mesmo segmento da Boro, né? Sim. Trazendo sabor, né, trazendo uniformidade, trazendo qualidade, produtividade. Né, coloração, inserção, produtividade, assim, hoje a gente, é tão comum a gente falar de beterraba, falar que beterraba produz aí 70, 80 toneladas por hectare de beterraba, que a produtividade hoje é algo até maçante para a gente ficar falando dela, né? A Boro atinge esses patamares de produtividade tranquilamente. E hoje todo produtor, ele busca o quê? Ele busca diferenciar a sua mercadoria dentre outros no mercado. Então, assim, a Beijo, conhecida como a casa da beterraba, ela proporciona, ela disponibiliza para o produtor diversas cultivares. Né? Nós temos diversas cultivares no nosso portfólio, que pode ser trabalhado em diversos mercados diferentes. Aquele produtor que gosta de uma beterraba um pouco mais refinada, não busca tanta produtividade, mas quer uma qualidade de produto excepcional, nós temos. Aquele material que, de fato, enche caixa na roça, nós temos. É aquele material que... Ah, eu sei que tem. Sim, também temos. Exato. Né? Bem lembrado. Bem lembrado. Tem beterrabas coloridas, amarela, branca. Cenoura também. Exato. Então, assim, isso são só uma das inovações, né? Sim. Falando da beterraba, no caso. Então, assim, hoje a Beijo, por ter esse know-how em beterrabas, a gente é muito confiante, passa muita confiança para o produtor que está trabalhando com as nossas cultivares. Então, assim, a gente é muito bem conhecido, graças a Deus, em todo o território nacional, graças a esse trabalho, né? Com certeza. Gente, Larissa, só pra... posso sugerir um negocinho? A Larissa, claro, adora contar essa história. Como é que nós passamos pelo momento da beterraba nobre para um dia chegar à conclusão de que a gente é a casa da beterraba? Como você mesma falou, Miriam, no início, a beterraba, ela tinha esse gostinho de terra, aquela coisa que todo mundo falava, nossa, beterraba, não. E aí a gente começou trazendo as beterrabas, introduziu as beterrabas híbridas, e a gente precisava mostrar para o produtor e falar para ele, temos um produto que vai te trazer uma qualidade muito superior. Sim. Né? E aí a gente começou com uma campanha que chamava Campanha da Beterraba Nobre, justamente para mostrar esse diferencial de qualidade na beterraba, né? As nossas beterrabas são aquelas que a gente fala que mancham a tábua de cortar, mancham a mão quando a gente vai manusear e descascar, né? Sim. Ela tem... E aí a gente fez todo esse trabalho da beterraba nobre. Teve um ano que a gente fez, inclusive, em vez de ter o stand da Beijo na Hortitec, a gente teve o stand da beterraba nobre para promover esse conceito de uma beterraba com uma qualidade diferente. Sim. E aí a gente foi conquistando e foi revolucionando esse mercado de beterrabas, e o produtor que passava a ter um cultivo de beterraba só num cantinho que sobrou ali da roça, para não deixar parado ou para, de repente, fazer uma transição de cultura, ele começou a realmente investir e ver que podia ganhar dinheiro com beterraba, e o consumidor adorou
e passou a consumir muito mais beterraba. Então, o mercado de beterraba cresceu muito. E uma coisa importante de falar também é que a Bejo, depois não precisou mais falar que a beterraba era nobre, porque todo mundo entendeu, e a Boro passou a ditar a qualidade do mercado, passou a ditar qual era o padrão de mercado de qualidade. E com isso a Bejo ganhou esse know-how por ter saído na frente nessa cultivar, nessa espécie. Bacana. Nesse cultivo. E é importante dizer que hoje a gente tem um portfólio amplo que atende toda a necessidade do produtor. A gente tem um problema seríssimo de doença para a beterraba, que é a rizomania, que ela só em solos é uma doença de solo, não é uma doença de semente, nem uma doença do cultivo, é uma doença que dá no solo. Mas só é possível fazer o cultivo ali se você tiver uma variedade resistente. E a Bejo foi a primeira a lançar a Manzu, que é resistente à rizomania e vai muito bem, com uma qualidade muito boa também. E novas gerações de resistência estão chegando. Em breve a gente vai ter lançamento de outras variedades também com essa resistência, trazendo mais refinamento e mais qualidade. Não para de estudar a natureza, sem a Bejo, nunca. Né? Nunca. A Maria está até comentando que lembra de Hortitec e tomar o sorvete de beterraba de vocês lá, que era uma delícia. E ele virou tradição no Bejo a Campo, né? Não dá para ter Bejo a Campo sem ter o catálogo no campo, o porco no rolete e o sorvete de beterraba. Eu me lembro, realmente, muito bom. E tem aí também a beterraba que vocês devem lançar em breve, a Bresco, né? Exatamente, a Bresco já está no mercado. Podemos falar sobre ela também? Quais os diferenciais? Eu acho que é o Cristiano que vai nos responder, ou a Larissa? Isso. Vamos lá, Cristiano. Isso mesmo. A Bresco, na verdade, ela já é um material comercial. É um material que já está presente no nosso portfólio. É um material que veio justamente para atender a demanda de dos produtores mais exigentes, né? Que querem trabalhar com aquele mercado ultra refinado, né? Então, a Bresco é uma beterraba que vem no mesmo segmento da Boro. Sim. Né? Tem praticamente o mesmo porte foliar, tem praticamente as mesmas características, né? Foliar, inserção foliar pequena, formato bem arredondado. Porém, a uniformidade da Bresco é o grande impacto que ela causa é a uniformidade dela na roça, é o diferencial dela. Legal. Né? É um material que muito uniforme. A gente não gosta de falar de resistências a alguns patógenos de solo, porque pode variar muito de acordo com a pressão, de acordo com o clima, de acordo com a região. Sim. Mas a Bresco, ela tem uma performance na roça muito superior a outros materiais que hoje tem no mercado. Principalmente em solos que estão um pouco mais cansados, solos que já estão em cultivos há muito tempo. Então a performance dela, não estou falando que não dá problema, pode ser que dê sim. Não, mas claro, a incidência de problema nela é muito inferior a outras cultivares que estão no mercado hoje. Claro. Então assim, são dois fatores que juntos, né, faz qualquer produtor abrir os olhos e querer realmente trabalhar com a cultivar. Que legal. E ela pode ser plantada no Brasil todo? Tem alguma restrição? Período do ano também? Como é que funciona? Então, na teoria, onde vai Boro, pode ir a Bresco. Mas a Bejo, ela sempre tem muita cautela nos posicionamentos materiais dela. Sempre. Então, assim, a gente testa exaustivamente todas as nossas cultivares, mesmo se ainda não for comercial, para a gente poder realmente ter um posicionamento claro para poder passar para o produtor. A Bresco é um material novo, é uma cultivar nova. Sim. E ela está sendo disseminada no todo o território produtor de beterraba, aos poucos. Né? Então, assim, a gente tem um pouco de cautela para posicionar para outras regiões por causa disso. Claro. Mas, na teoria, onde vai Boro, vai Bresco. Muito bom. Larissa, você que está muito por dentro aí desse mercado de beterraba, quanto é que vocês fizeram crescer o plantio de beterraba no Brasil depois que vocês lançaram os produtos de vocês? Tem esse número para a gente aí?
Nossa, de cabeça eu não vou falar. Mas que cresceu, assim, uns 200, 300% o cultivo, eu tenho certeza, né? Porque o que a gente vê de beterraba hoje, beijo ainda mais, com certeza o crescimento foi muito grande. O que eu posso falar... Falar em porcentagem, acho que foi até um pouquinho mais do que isso ao longo dos últimos 5, 10 anos, né? Ah, sim. O que eu posso colaborar nessa resposta é que quando nós começamos... Ninguém sabia quanto se plantava, porque era uma rocinha ali, aqui, outra ali, o pessoal semeava num restinho de terreno que tinha e rezava para passar alguém para comprar. Hoje, eu posso dizer que a área plantada de beterraba não fica muito longe de 10 mil hectares por ano. Olha só, é muita coisa. E hoje é mapeado, porque hoje são... É uma alternativa viável, sustentável, rentável para o produtor. Muito claro, legal. É isso mesmo. Ela, inclusive, entrou no nosso anuário de hortifruticultura, que antes a gente não conseguia esses números, né? A gente está com o anuário aí há alguns anos, e realmente depois que vocês entraram no mercado e deram uma turbinada aí, vamos dizer assim, na beterraba, eu consegui levantar dados mais consistentes a respeito dela. Só lembrando a vocês, quero dar boa noite para todos que estão entrando agora. A gente está falando dos 20 anos da Beijo Sementes no Brasil, a evolução genética que eles trouxeram para nós, para o campo, para nós consumidores, para todos nós que trabalhamos com agro. E só lembrando, pessoal, para quem ficar até o final da live, vai ter um sorteio, que é um presente da Beijo, no próprio aniversário. Quem dá o presente é a Beijo, vejam só. Mas não é um presente só, são três sorteios que os nossos três convidados vão fazer entre quem estiver conosco na live, tá bom? Então vai chamando o pessoal aí e fica com a gente, pessoal, que não vai ser pouca coisa não, os brindes são bem interessantes aí. Quem acompanhou os nossos posts aí sabe que a Beijo faz bonito até na hora de presentear. Ó, o pessoal já tá gritando oba aí. E a cenoura, pessoal? O que a gente pode falar da cenoura? Podemos passar para ela ou querem dar mais uma palhinha aí da beterraba? Não, vamos falar da cenoura. O Cristiano contou o começo de tudo, que foi a Bangor, né? Sim. Deixa ele contar rapidinho para nós onde que nós estamos hoje, as meninas dos olhos de hoje. Vamos antes lá. Antes da gente entrar em cebola, que é outro caso de sucesso. Conta aí da cenoura, Cristiano. Pois é. Bom, o caso, o nosso histórico de cenouras, né? Voltando a pegar o gancho lá da Bangor, a gente trilhou o caminho durante esses 20 anos aqui no Brasil, junto com nossos parceiros, alcançando aí números altamente representativos dentro do cenário nacional de produção de cenoura. Né, a Beijo é conhecida mundialmente pelo banco genético dela, e assim, quando a gente começou os nossos trabalhos, eu nem fazia parte do quadro de colaboradores da Beijo ainda, eu era um parceiro comercial da Beijo. A gente passou por alguns, vamos falar assim, anos dourados, vamos dizer assim. A Beijo trabalhou com a Bangor, depois do sucesso da Bangor, veio a Nayarit, que também revolucionou o mercado, trazendo qualidade com a produtividade da Bangor, e passaram vários materiais, várias cultivares no decorrer dos anos, né? Sim. Hoje nós temos um material que, para mim, pessoalmente falando, é um material que tem a mesma representatividade que a Bangor teve lá atrás. É um material que, para mim, ela significa reconquista, né? A gente voltar a ser o grande protagonista no mercado de cenoura de inverno no Brasil. Que e a gente legal. Voltou, de fato, há alguns anos, quando nós lançamos a nossa Natuna. Né, a nossa Natuna, ela trouxe... Eu sempre digo que para se destacar no mercado, nós temos que ter algo diferente, entregar algo diferente do que o mercado tá tendo atualmente. Né? Claro. E a Natuna, ela veio trazendo uma produtividade associada com qualidade, associada com performance no campo. Né? Sim. Extraordinário. Isso chamou atenção numa parcela de 2 metros de canteiro. Nossa. Chamou atenção, deu aquele bip na cabeça da gente, assim, falou: opa, achamos o material. E dali, isso, o Paulo até pode me ajudar, eu acho que foi uns 5 anos atrás, se não estou enganado, 4, 5 anos atrás,
Depois que teve esse estalo na nossa pesquisa, a gente falou assim, achamos o material, começamos a desenvolver e, graças a Deus, hoje é um dos grandes materiais hoje disponível no mercado para os produtores. Além da Natuna, nós temos uma outra cultivar chamada Nebida, que, assim como a nossa beterraba Bresco, a Nebida também é um material novo, uma cultivar nova, cenoura. Sim. Também no mesmo segmento da Natuna, tá? Só que ela tem um detalhe a mais em relação à Natuna, que é a performance foliar dela. Né? Hoje, nos últimos anos, nós temos passado por alguns problemas muito sérios de oídio na cultura da cenoura no inverno, durante o inverno. Essa doença, esse problema, está se alastrando de tal forma que antes era considerado uma doença de final de ciclo. Hoje você consegue enxergar esse problema desde a fase inicial da cultura. Né? Então, assim, antigamente, eu colho a raiz, eu não colho a folha. Sim. Então, se a raiz estiver boa, se a folha estiver com problema, não tem problema, eu vou colher minha cenoura. Hoje não. Hoje o oídio já se tornou um grande problema, um caso muito sério para os produtores, principalmente do Brasil Central, né? Que é a região onde eu atuo. Sim. Que é o Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba, que nesse período que nós estamos passando, a umidade relativa do ar é muito baixa, né? A eficiência das aplicações são inferiores. Então, assim, tudo isso faz com que esse problema, esse fungo, esse oídio, ele se torne cada vez mais agressivo. Sem dúvida. E, em contrapartida, a Nebida, ela tem uma boa tolerância ao oídio, e a gente vem constatando isso ano após ano. Já tem 3 anos que nós estamos testando a Nebida. Como eu disse anteriormente, nós testamos exaustivamente nossas cultivares até ter realmente um posicionamento claro e concreto para passar para o produtor. A Nebida está passando por esse processo, ela já é um material comercial, legal. Porém ainda é um material novo. Uhum. Mas ela traz esse ponto, essa questão. Né? Aquele produtor que vem sofrendo, né, com esse problema, com o oídio, na Nebida ele vai ter as noites de sono dele vai ser bem mais tranquilas. Que legal. O Cadu Pimentel está até pedindo para você falar da cenoura Trípoli. Trípoli. Isso. Paulo, você quer falar alguma coisa, Paulo? A Trípoli foi um dos primeiros materiais do nosso programa de cenouras tropicais, desenvolvidas no Brasil para o Brasil. É um programa em que a gente vem desenvolvendo muita coisa. Uhum. É uma cenoura feita a partir das primeiras e antigas cenouras Brasília, então se tenta fazer híbridos nesse segmento. A Trípoli alcançou altas produtividades quando nós lançamos o material mais precoce e mais produtivo dentro das opções tropicais. E vem muita coisa nova junto nesse programa aí. Quem nos vê a campo durante o verão, vê a enormidade desses ensaios que a gente faz. Normalmente, a gente implanta enormes ensaios tropicais aí começo de outubro, a gente vai avaliando isso janeiro, fevereiro, março. Aguardem muitas novidades nesse segmento tropical também nos próximos anos. Que legal, isso é importantíssimo. Inclusive, eu acredito, se eu estiver enganada, por favor, me corrijam, que essa resistência dos materiais da Beijo devem ter ajudado principalmente onde o Cristiano está, que é Alto Paranaíba, Triângulo Mineiro, na questão da geada também, né? Como é que foi toda essa situação aí, Cristiano? No caso da geada, assim, não teve tantos danos, vamos dizer assim, para essas culturas, né? E, infelizmente, teve algumas culturas que foram extremamente prejudicadas, né? Na minha região. Sim. Principalmente café. Café foi algo assim aterrorizante, né? A quantidade de lavoura prejudicada. Mas assim, no caso da cultura da cenoura, beterraba em si, não teve tanto problema. Pelo menos eu não tive relatos de tantos problemas. Que bom. Mas foram geadas bem agressivas. Foram muito agressivas. Foram. Eu consegui ver algumas lavouras presencialmente de café e realmente foi lastimável. Assim, os produtores ficaram desconsolados, né?
Até porque, assim, o principal manejo que se faz quando você tem geada na roça é imediatamente ligar o sistema de irrigação, né? Então, para a cenoura, é muito mais fácil você passar por esse problema sem causar tantos danos. Café, a não ser que o café esteja embaixo do pivô, né? Mas o café realmente foi algo aterrorizante. Foi a questão do ciclo também, das hortaliças, é muito mais rápido, né? Então, não tem como a gente não fazer essa ligação direta. O Cadu está agradecendo, sim, pela resposta do Paulo, sua também. Obrigado você, Cadu. E continue mandando aí as dúvidas para a gente. Nós vamos respondendo na medida do possível aqui. Vamos lendo cada um de vocês, tá bom, pessoal? Continuando, então, o assunto cenoura. O que que tem de novidade da Beijo aí? A gente pode esperar alguma outra grande inovação? Lógico que a gente já tem aí, né? A bebida e tudo. E cenoura de inverno ou de verão? Qual que é o cultivo mais problemático hoje no Brasil? Tem alguma resposta aí para a gente dar para os nossos produtores? Olha, eu não digo problemático. Eu acho que nós estamos num país maravilhoso, né? Um país que a gente consegue cultivar de janeiro a janeiro. Lógico, tem os percalços, as características de cada parte do nosso país, que, né, é imenso, mas o nosso clima, o nosso solo, os nossos produtores todos são abençoados por estar nesse solo brasileiro trabalhando, porque realmente, diferente de outros lugares, de outras partes, né, onde se trabalha só 6 meses e os outros 6 meses tem que comer o que plantou. Realmente. o Brasil é abençoado, mas assim, hoje eu posso dizer, em termos de inovação, a Beijo, ela pensa sempre em estar atendendo a demanda que vem do campo, né? A demanda que vem do produtor. E sempre que tem algo a ser feito, a ser estudado, a ser pesquisado, a Beijo, na hora, já aciona todo o nosso departamento de pesquisa, de desenvolvimento, dos melhoristas, para tentar chegar o mais rápido possível com algo que possa ser interessante para o mercado, né? Ou para os mercados. E o que a gente pode dizer é que para os próximos anos nós estamos trabalhando aí com tecnologias em sementes, né? No caso aí tem as incrustações de semente, que sob demanda a gente consegue trazer isso para o produtor. Todo produtor sonha em ter a semente com a germinação mais alta e com a incrustação do jeito que ele quer, né? Claro. Isso é o sonho de todo produtor. Mas produção de semente também atende aos mesmos requisitos que uma produção convencional de hortaliças, né? Sim. Passa por campos de produção, processamento, beneficiamento, etc, etc. E também está sujeito a intempéries, está sujeito a um monte de fatores que podem influenciar positivamente ou negativamente na produção dessa semente. Mas a gente está, assim, atento à demanda que está surgindo dos produtores por sementes com tecnologia, no caso, incrustação ou sempritização, do jeito que alguns produtores chamam, né? Uhum. E para o próximo ano nós vamos ter já sementes com essas tecnologias disponíveis. Sementes, a Beijo busca sempre a máxima germinação das sementes, né? Semente, germinação de semente. Semente viável, né? Claro. Não simplesmente uma semente que nasce de maneira anormal, mas sementes normais, viáveis. Sim. Então, assim, a Beijo sempre está atenta a esse tipo de demanda que está vindo. Todo ano é uma demanda do produtor, né? E a gente está cada vez mais atento a isso. Claro. Miriam, antes da gente fechar as cenouras, sim, eu estou olhando para o nosso tempo também aqui um pouquinho. Eu não, queria dizer para o pessoal do Sul que nos acompanha também que nós estamos com as novidades para o Sul, que é a cenoura Perlim e a cenoura Narita. Nós, no nosso evento online agora em agosto, nós conseguimos mostrá-las rapidinho. O nosso colega Alisson, que é o CTV lá para o Sul, ele terá muito prazer na primeira oportunidade de falar desses dois materiais desenvolvidos lá para o Sul.
Muito legal, o Rio Pardo está acompanhando aí. E lembrando, pessoal, que vocês que estão entrando agora, a gente vai deixar no final da live aí também o contato de todo o pessoal, a equipe técnica da Beijo Sementes, para o caso de vocês quererem conhecer mais sobre cada produto, ou mesmo adquirir produtos, sementes, serviços, tudo isso a gente vai deixar para vocês aqui no final, tá bom? Lembrando também aí, depois que a gente falar da incrustação, eu vou voltar para folhosas, porque a gente tem aí a Aline... Aline Jorge Moura querendo saber sobre as alfaces. A gente já vai te responder, tá bom, Aline? Mas, Cristiano, a incrustação, qual que é o diferencial dessa técnica e quais são as sementes que vocês vão oferecer esse serviço? Bom, sobre a tecnologia, a incrustação ela é uma uniformização da superfície da semente. Sim. Né? É aplicado um produto na semente que vai uniformizar toda a superfície dela, respeitando o formato original da semente. Uhum. Logicamente, essa aplicação ela vai elevar um pouco o tamanho dela. Né? Vai variar de acordo com cada empresa que tem esse tratamento. Mas a incrustação nada mais é do que uniformizar a superfície da semente, respeitando o formato original da semente. Tá? Por que que hoje existe essa demanda, né, por parte dos produtores? O nosso campo está repleto de máquinas de... Oi, Cristiano. Sua conexão está falhando um pouquinho... Cristiano, você pode voltar um pouquinho? Acho que está falhando a sua conexão aí. Eu acho que o Paulo poderia terminar de falar esse assunto rapidinho aí, enquanto o Cristiano volta. O Cristiano travou. Equipamentos, mas assim, a gente vai oferecer a cenoura na tuna incrustada com altos índices de germinação. A incrustação, como ele diz, visa uniformizar a superfície das sementes para uniformizar a distribuição dela no campo, para ela ficar onde ela caiu certinho, uma semente incrustada por furo no disco da semeadeira. Tende a uniformizar bastante. Ótimo. E pode ser que o produtor escolha algum produto, algum fungicida, inseticida para colocar junto nessa incrustação ou essa possibilidade não existe? O mesmo tratamento que a gente dá à semente, que normalmente a gente vende, que chama semente de precisão, porque ela é calibrada, e ela recebe um tratamento de fungicidas e em seguida ela recebe só um film coating. Esse também deixa a superfície um pouco mais lisa, porque a semente da cenoura tem muito pelo, mas ela não muda nada na geometria. A incrustação ela tende a uniformizar um pouquinho mais o tamanho e a superfície. O passo maior ainda é a peletização, mas nas cenouras a incrustação já atende essa demanda de ter uma distribuição muito uniforme. Que bacana, então tá o serviço completo aí. Estamos de volta com o Cristiano, conexões restabelecidas, né, Cristiano? Podemos passar Desculpa. Agora as folhas... Imagina, isso acontece, ao vivo é isso daí. Tá armando chuva aqui. Ah, então é por isso. Você tá em que cidade? Estou em Senador Firmino. Minas Gerais. Ah, Senador Firmino. Um abraço para vocês aí, que estão em Minas também. Bom, a Aline Jorge Moura, ela trouxe uma dúvida aí. Ela dá boa noite a vocês, né? E diz que está impressionado com as variedades de alface crespa que estão em testes. Vocês poderem falar mais sobre elas e agradece também. Vocês estão fazendo teste com alfaces, então, é isso? Isso. Eu vou pegar essa para responder. Claro. A Beijo, a questão de 6, 7 anos atrás, entrou nesse segmento de alfaces. Uhum. A Beijo fez a aquisição de um programa completo de genética, trouxe para o nosso time os melhoristas daquela empresa original. Sim. E a gente começou desde então a fazer muito desenvolvimento de alfaces no Brasil. Claro. Inicialmente, nós fomos procurar no sortimento que já existia
as variedades, primeira importância nossa era a resistência ao pendoamento precoce, porque Sim. normalmente variedades europeias, norte-americanas, têm muita tendência a florescer. Uhum. É, nós trouxemos, então, duas alfaces crespas, a Model e a Mirtel. Elas são hoje sucesso na hidroponia, materiais muito doces, muito uniformes. Nós temos a Pleasant e a Oakley, que são duas mimosas, uma verde e uma roxa. Mas eu vi na pergunta da Aline aí sobre as novas crespas sendo testadas. Nós estamos com duas experimentais, a 16208 e a 16211. Uhum. A 206, que alguns testaram, ela vai ter sementes logo de novo. Mas nós estamos, assim, mostrando os primeiros resultados desses trabalhos de tropicalização, buscando resistências às principais enfermidades, às adversidades aqui no Brasil. A gente, hoje, na nossa estação em Bragança Paulista, testa materiais novos de alface durante um ano inicial. Depois disso, nós vamos para os ensaios de validação externa. Essas três alfaces crespas são as primeiras que saíram desse programa. A gente está fazendo seleção para vira-cabeça, para fusariose, para tudo quanto é bactéria, muita coisa nova. Eu lembro do nosso CEO, à época, dizendo para nós que assim, a Bejo demorou bastante para entrar no mercado de alfaces, porque queria realmente saber que estava com um programa bom, com gente competente, para dar passos largos, e não estávamos entrando para sermos coadjuvantes. Olha só! Então, esperem muita novidade nossa também em alfaces para esses próximos anos. É isso mesmo, com certeza. E no segmento de alface americana também, vocês pretendem entrar, já tem? A pergunta foi feita pela Triunfo Hortaliças. Boa noite para você também. Obrigado ao pessoal da Triunfo. Nós temos ensaios, sim, ainda na fase interna de americanas. Uhum. Muita coisa sendo trabalhada ali. Provavelmente durante o próximo ano vocês vão ver os primeiros testes de validação externa também nesse segmento. Que bacana! E a Paula Florencio está perguntando qual a variedade de alface para a região muito quente. Olha, nós estamos na busca, firme. Mas entra em contato com o CTV da nossa região. Se você entrar no site da Bejo, lá você vai ver os CTVs, os consultores técnicos de venda por região, e conversa sobre essas novas crespas, 16208, 16211. E vamos mandar aí, esperamos que ela aguente. É isso aí, vamos testando que a gente vai chegar lá, né? Paulo, deixa espero eu falar que mais uma coisinha sobre alface. Aí, claro. Deu milho pro bode aqui, ele vai embora, né? eu acho vamos muito lá. Importante, nós falamos de incrustação, eu queria falar assim, todas as nossas sementes de alface têm vindo... Paulo, você ficou mudo. Eu acho que tem... Aí, voltou. Vamos lá. Pode repetir, por favor? Me deu um sinal que minha bateria está acabando e não estou entendendo porque está conectado à tomada. Preciso ver o que aconteceu. Mas, assim, tá. As nossas alfaces, elas têm vindo peletizadas com a pré-germinação, que, igual as melhores sementes disponíveis no mercado, com uma coisa muito interessante. Elas vêm sem tratamento químico. A gente acredita que hoje, nos manejos, nos viveiros, a gente pode fornecer semente de alta tecnologia, alta genética, com alta tecnologia, e sem precisar adicionar os fungicidas. E por que isso? Nós somos líderes mundiais em sementes orgânicas, para o produtor orgânico. Que também pode usar como primeira alternativa a semente sem tratamento químico. Então, você, produtor orgânico que estiver nos seguindo, saiba que na Bejo vocês encontram genética de ponta em alface com as tecnologias de recobrimento e de pré-germinação de última qualidade
e sem tratamento químico. Muito legal. Mais informações, consulte nossa equipe. Opa, que bacana isso. Aí, para quem está certificado como orgânico, para quem quer exportar como orgânico e ganhar ainda mais, né? Porque é lógico que tem um valor agregado nisso daí. Todo mundo hoje busca uma vida mais saudável, especialmente nessa pandemia. As pessoas querem ficar mais imunes de forma natural, né? Com alimentação mais saudável. Então, a Beijo tem aí a proposta para você. Sementes, incrustação, tudo feito de forma natural, orgânica, que é o que todos nós esperamos e queremos, né? É isso aí, gente. É muita tecnologia. Vamos passar agora para a cebola? Como é que tá aí? Quem vai falar de cebola agora de vocês três? Eu dou só uma introdução e aí o Cristiano vai de novo. Vamos lá. Não sei quantos dos que nos seguem aí sabem do papel da Beijo a nível global na cebolicultura. Nós somos realmente líderes globais em cebola. Cebola a nível global é o maior item de faturamento da Beijo, mas cebola é muito sensível a fotoperíodo, a latitude. Sim. Então a Beijo nasceu lá no norte do hemisfério norte, então nós começamos com dias extra longos, dias intermediários, e só há uns 20 anos, que é nada em cebola, a gente está trabalhando cebolas de dias curtos, fazendo cebolas para o Brasil, no Brasil. Sim. E o Cristiano vai ter muita honra de falar das mais novas, aí, Taparica e Trancoso, Maragogi, cenouras. O próprio nome já diz, né? Nós podemos dar os nomes com as praias brasileiras para essas cebolas. Mas antes dele falar dessas, que são da região onde ele atua, eu queria também dar um abraço aos nordestinos e dizer aos nordestinos que nós temos nas amarelas, que lá eles chamam de brancas, mas branca pode ser mais branca do que as nossas amarelas. As amarelas lá nós trabalhamos muito forte com as variedades Hacienda, Reforma, Rider, a roxa Red Sensation. Então, o Marcelinho, que é o nosso CTV de lá, vai ter muito prazer para contar mais detalhes. Que legal. Mas essas da região do Cristiano, Itaparica, Trancoso e Maragogi, ele sabe tudo a respeito. Vou deixar ele falar enquanto eu acerto o meu fio aqui para voltar a ter energia. É isso aí. Vamos voltar então, Cristiano. A Paula Florencio está deixando para vocês aí um abraço, dizendo que está conhecendo vocês hoje, a Beijo, no caso, e já está amando. Ai, me desculpem. Imagina, acontece. É assim mesmo. O Paulo está contando aí para a gente. Tenho certeza que o Paulo deu conta de falar tudo. Ah, Paulo. Paulo é nosso expert também, né, Paulo? E o pessoal está bombardeando aí, ó. Querendo saber, primeiro, qual a variedade de cebola para o centro do Paraná? É a COOFAP. OFAP, acho que é alguma cooperativa. E o Ilenildo Félix quer saber qual cebola é mais indicada para ser plantada no Vale do São Francisco, mais precisamente no Nordeste. Então, gente teria essas respostas para eles. Vamos lá. Para o centro do Paraná, eu imagino que não seja muito longe, assim, de Guarapuava, a gente está fazendo o posicionamento de várias opções nossas. Cristiano Romanelli é o nosso consultor lá. Converse mais detalhes com eles, mas a gente tem tentado posicionar tanto as praias nossas, Maragogi, Itaparica e Trancoso, como a gente também tem conversado sobre essa janela de mais chuva. A chuva dali é um pouquinho diferente da chuva em São Paulo e Minas Gerais. O Cristiano Romanelli diz mais dos nossos resultados. Mas temos muita coisa boa. Para o nosso amigo lá do Nordeste... Ele falou Guarapuava mesmo. Acabou de responder, Guarapuava. Você acertou em cheio, Paulo. Então, o Cristiano Romanelli tem muito mais resultados recentes. É uma região que nós começamos a trabalhar cebolas há uns 2 anos. Então, assim,
falta um pouco mais de dados. Com a ajuda dessa cooperativa, nós vamos juntar esses dados aí. Sejam bem-vindos. Se quiser mais informação, deixa o seu contato no direct aqui, que a gente vai passar para o Paulo, para o Cristiano, para todos aí disponíveis. E temos uma pergunta também aqui do Rafael Zubreski, já voltando a uma resposta anterior à sua, mas acho que a gente pode dar continuidade falando da cebola. Ele pergunta se a Bejo tem alguma novidade em relação às sementes orgânicas para atender os produtores certificados. Seria na questão... Tenho sim, mas se me permitir, eu fiquei devendo a resposta para o amigo lá do Vale de São Francisco na cebola. Já volto. Verdade. Nas orgânicas. Vamos lá. O Marcelinho, de novo, é o nosso consultor, mas nós temos, assim, hoje bastante posicionados. A cebola roxa é a Red Sensation, sensação vermelha, sensação roxa. Depois nós temos, para a época da chuva, a Álvara. E nós temos, depois, o ano dividido. Depende um pouquinho se você está mais para perto de Petrolina ou de Petrolândia. O Marcelo te conta tudo, para posicionar as três na sua hora certa. Mas os nomes dessas três são Hacienda, Reforma e Raider. Opções não faltam, É só a gente achar a posição certinha de acordo com a sua região. Perfeito, Helenildo. Eu acredito que a sua pergunta foi respondida, mas a gente sugere que você entre em contato também com o RTV lá da região, da sua região aí do Vale do São Francisco, tá bom? A Juazeiro, na Bahia. Acabou de responder de onde ele é. Olha, exatamente onde mora o Marcelinho. Então, Opa. Ele está aí, vizinho seu. Pronto, então. Já estamos conversados. Manda para nós o seu telefone, o seu contato, que a gente repassa também para Beijo, tá bom, Helenildo? É só mandar no direct aqui que a gente faz questão de entregar em mãos para o Marcelinho. Orgânico. Vamos a voltar aos orgânicos. O pessoal tá residente aqui nessa pergunta aqui, para a certificação. Ok, vamos lá. Oh, o Marcelo está falando que está aqui, ó. Marcelinho deve ser o Marcelo Grow. É ele mesmo. Já levantou a mãozinha. Está com a gente na live. Orgânico. A legislação brasileira hoje, ela diz o seguinte: é obrigatório o uso de sementes e mudas orgânicas. Mas onde achar essas sementes e mudas orgânicas, né? Aí criaram um parágrafo. Na eventualidade de não estarem disponíveis as sementes orgânicas ou mudas orgânicas, deve-se dar preferência àquelas que foram produzidas sem o uso de produtos ou processos não autorizados pela legislação orgânica. Uma resposta que muitos dão, esse é o famoso STQ, sem tratamento químico. Mas para muitas empresas, e eu não estou entrando, cada uma tem suas estratégias, para muitas empresas o STQ é uma semente em que só não se aplicou fungicida ou um inseticida na última hora antes de jogar essa semente lá no tambor onde vai fazer o tratamento químico. Certo. Na Bejo é muito mais que isso. Vou contar só uma historinha, em 2 minutos eu prometo contar isso. Há uns 20 anos, 25 anos atrás, a Bejo se deu conta de quanto a gente podia aprender com o produtor orgânico sobre manejos menos agressivos ao meio ambiente, ao ser humano. A gente se deu conta de quanto o nível de consciência sobre o que se come estava aumentando. Então, embora a gente tenha nascido e sido criado no mundo do convencional, nós fomos aprender lá com os orgânicos o que a gente podia fazer de diferente. Aprendemos muita coisa, e dentre elas é que não havia sementes orgânicas. Então, a gente, como profissionais na produção de sementes, né? Porque tem muita gente que produz sua própria semente, mas ele não é especialista em produzir sementes. Nós somos. Sim. Nós fomos virar especialistas na produção de sementes orgânicas. Nem tudo, nem toda cultivar se adapta logo de cara à produção na forma orgânica de sementes. Nem todas as cultivares têm
escala suficiente para justificar a produção de sementes orgânicas. E muitas legislações no mundo ainda permitem o uso da semente sem tratamento químico. Então, a gente completa a nossa linha de sementes orgânicas com sementes sem tratamento químico. Mas eu disse há pouco que na Bejo, um STQ é muito diferente de outros STQs. Na Bejo, a gente substitui os processos que a gente pode usar na agricultura convencional para garantir sementes livres de patógenos, altas germinações, alta qualidade no total. A gente substitui isso por processos físicos auditados, autorizados na legislação orgânica. Sim. Como tratamentos de água quente, tratamentos a vácuo, tratamentos, tantos outros autorizados para a gente eliminar os mesmos patógenos, para a gente conferir a mesma qualidade. Claro. A certificação brasileira para sementes orgânicas não é tão fácil. Seria um pouquinho mais fácil se a gente produzisse essas sementes no Brasil, mas a gente ainda não as produz aqui. Produzir semente orgânica é coisa para profissionais. Produzir sementes orgânicas de culturas bianuais, como cebola, cenoura, beterraba, leva 2 anos para produzir uma semente, é para mais profissional ainda. Então, é verdade. Os lugares em que se produz semente são realmente escolhidos a dedo. Essas sementes seguem todas para a Holanda, onde fica a nossa unidade de beneficiamento, e depois são exportadas para o mundo todo. O Brasil, infelizmente, não entrou em acordo de equivalência de certificação. Existe uma exceção que é mais recente, que é com o Chile, e eu acho que isso vai abrir muitas portas para a gente. Legal. Mas o Brasil não tem acordo de equivalência com a Europa, com os Estados Unidos, com o Japão. Nós temos certificação de sementes orgânicas em todos esses territórios. Não são países, porque a comunidade europeia é muito grande, né? Mas então nós não podemos trazer uma semente com um selo europeu, ou japonês, ou norte-americano da orgânica. A gente precisa ter o selo brasileiro da conformidade orgânica. O que significa isso? Nós precisamos que certificadoras do Brasil treinem seus auditores para irem nas nossas unidades de produção de sementes orgânicas para certificar, para auditar as nossas produções de acordo com a lei brasileira. Sim. Isso custa bastante, não só dinheiro, custa muito tempo também. E aí vem aquela história do ovo e da galinha. Hoje a nossa oferta de sementes orgânicas não é tão grande porque se usa pouco no Brasil ainda. E se usa pouco no Brasil ainda porque a oferta não é muito grande. Mas o que eu tenho batido muito na mesma tecla com os orgânicos é o dia que todos nós colocarmos na nossa cabeça que sementes são o primeiro dos insumos e que na produção orgânica todos os insumos devem ser orgânicos, nós vamos aumentar a demanda. E aí não só a Bejo, mas outras empresas vão se interessar pelo mercado brasileiro. Mas o que eu quero dizer, eu juro que meus 2 minutos já estouraram, adoro, que foi motivo de muita conversa. A boro é a principal beterraba no Brasil, no convencional e no orgânico. Existem sementes orgânicas de beterraba boro disponíveis no nosso e-commerce. Entra no site da Bejo, procura lá, vocês vão achar o ícone da nossa loja virtual. Beterraba boro orgânica. Não tem outra melhor. Perfeito. Na hora que vocês descobrirem que ela é orgânica a semente, que ela funciona e que ela é tão boa quanto a outra boro que vocês compram em qualquer loja, vocês vão ser parceiraços nossos. Com certeza, não tenho a menor dúvida. Bom, e como a gente anunciou aí no começo da live, tem o pessoal que já está entrando, o pessoal que já está saindo também.
A gente vai ter sorteio hoje e é um sorteio muito especial porque é em comemoração aos 20 anos da Beija Sementes. Só lembrando que você que entrou agora por último, perdeu um pouco do conteúdo que a gente trouxe até agora, você vai encontrar essa live na nossa rede social Instagram, YouTube e Facebook, Instagram e também no nosso YouTube. Eu peço que vocês também se inscrevam no nosso canal, porque além deste, a gente tem vários conteúdos na nossa página do YouTube. Então você se inscreve lá, ativa as notificações, que com certeza você vai ficar por dentro aí de tudo que a gente for trazendo para você. Que tal a gente liberar o sorteio aí agora, já que são três os prêmios? Eu peço que cada um de vocês escolha alguém aí, vá passando o dedo entre os comentários, entre as pessoas que entraram aí. O que vocês acham? Começamos pelo Paulo. Paulo que está do meu lado ali, vamos em sentido anti-horário, em sentido horário, então. Eu vou fazer, vou aproveitar, vou responder uma pergunta para alguém, aí você descobre quem foi que perguntou. Acabou de perguntar qual é a cultivar mais recomendada para água salina. Ah, sim, Jean Nogueira. Jean, você foi o primeiro sorteado, parabéns. Manda para a gente o direct aí, o seu contato, que é amanhã mesmo. A nossa equipe vai providenciar o envio do seu prêmio, tá bom? E o Paulo vai responder enquanto eu isso. Eu tenho que responder. Claro. Eu imagino que seja cebola, mas eu posso estar errado. A salinidade da água lá no Vale de São Francisco, às vezes, é brava. Eu recomendo a variedade Hacienda. Converse com o Marcelinho, ela aguenta pancada em termos de salinidade. Não faz milagre, mas aguenta pancada. Então tá ótimo, você já faz. Ó, o Denis Caetano tá falando, sou seu fã, Paulo. Algum produtor que é seu fã aí. Vamos lá, então, agora, Cristiano, sua vez de escolher alguém aí. Paula, não sei se ela tá aqui ainda, mas a Paula falou que gostava da Beijo. Paula Florencio. Que não conheci. Paula Florencio. Paula Florencio. Ela mesma. Eu não sei se ela ainda tá aqui. Ah, vamos para o próximo, então. Sua vez aí de passa para a próxima. Paula Florencio. Você ela não está mais aqui? Então, vamos ver se ela está. Porque a gente falou no começo que quem tivesse até o final, né? Paula, você está com a gente ainda, Paula Florencio. Estamos aguardando para ver se ela vai dar um oizinho aí. Se ela não der, a gente passa para a próxima pessoa aí, de acordo com o regulamento. Parecendo fantástico, né? Isso aí. Vamos lá, a Paula não está mais com a gente, então vamos tentar uma próxima pessoa. Pode escolher então. Vamos de novo, Cristiano. Roda a roleta. Roda a roleta aqui. Ah, a Paula tá aí. Acabou de falar, tô aqui. Olha, ela falou, ela apareceu, segundo, Paula? Segundo. Olha, o Paulo mostrando aí o presente de quem já vai ganhar. Então a Paula apareceu, tá aí sim, gente, ela está aqui. Agora, bom, então, Paula. Paula, manda pra gente o seu contato no direct, tá bom? E parabéns aí, o Paulo já tá com o prêmio de vocês na cabeça, literalmente. Vamos pra Larissa, então. Larissa, sua vez de escolher alguém. Eu vou dar o presente pro Ilenildo Félix, lá de Juazeiro. Aí o Marcelinho vai lá e entrega pessoalmente pra ele. Opa, ótimo. Então, Ilenildo, você também ganhou. Parabéns para você também. Os prêmios estão nos posts que a gente publicou aí na Campo e Negócios. É a Larissa quem vai despachar para vocês, tá bom? Ó, o Marcelinho aí levantando a mão. Todo mundo querendo brinde. Pessoal, aí junto com o seu prêmio vai uma revista Campo e Negócios HF para você também acompanhar o nosso conteúdo, acompanhar tudo que a gente está trazendo de informação. E fica também o nosso canal aberto para você que quer mais informação, tem uma dúvida. A gente vai atrás, vai pesquisar uma matéria para você. E a revista Campo e Negócio, junto com a Beijo, nessa parceria aí, o que a gente quer mesmo é que você produza mais, porque quem sai ganhando no final é a gente, né? A gente como consumidora, a gente como produtor de conteúdo, a Beijo como produtora de genética, e eu acho que essa união, essa parceria é o que forma o nosso Brasil do agro hoje, que sustenta não só o nosso Brasil, como o exterior também, né? Ô Miriam, eu Oi? Acho que nós não podemos encerrar sem falar nessa parceria, né? Você acabou Com de certeza, citar, eu ia passar a palavra para você agora mesmo sobre isso. A parceria nossa com a Campo e Negócios tem sido muito boa, muito legal. A gente agradece demais a cobertura que vocês têm dado nos nossos eventos.
O alcance da revista é muito grande, na forma eletrônica, como ela tem sido distribuída, então maior ainda. A gente agradece, manda um abraço para a Ana Maria. Pode deixar. Tudo de bom, muito obrigado pelas coberturas na Hortitec, no Beijo a Campo, estamos todos lá. Mas eu queria aproveitar um gancho numa palavra aí que alguém falou de ser fã. Eu disse numa das entrevistas filmadas lá para esse documentário que a Larissa transformou num lindo e maravilhoso longa, concorre ao Oscar, hein? Melhor produção estrangeira. Convido todo mundo para assistir, está lá no YouTube. Com pipoquinha e cervejinha. Mas lá eu falei de ser de fã. Nesses 20 anos, muita gente virou fã da Beijo, mas mais do que isso, nós viramos fã dessa galera toda de produtores que confiou na gente desde o primeiro dia, que aprecia esse barro que nós amassamos por aí, que nós estamos sempre rodando os campos. Então, muito obrigado. Eu quero deixar sinceros agradecimentos para todos os produtores que nos seguem aqui, para todos os nossos parceiros comerciais. E esteja com a gente nesses próximos 20 que acabamos de começar. Que bom. O prazer é todo nosso em tê-lo conosco. Tê-los conosco, eu falo ter a Beijo, né? Mas agradeço a vocês três. Passo a palavra, então, aí para você, Larissa. Eu queria agradecer muito a Campo Negócios por essa parceria de tantos anos, né? Não só agora de forma online, mas muito presencialmente. Desde a época da Luísa, a gente é parceiro, né? Sim. Faz tempo. E agradecer bastante também todo o conhecimento que vocês trazem para os produtores e toda a informação e os conteúdos bastante relevantes que vocês trazem. É muito bom poder fazer parte de uma equipe como a Beijo. São 20 anos de empresa no Brasil. A Beijo, como empresa, ela já tem mais de 40 anos, do jeito que ela é constituída, né? Sim. Mas uma das coisas mais importantes é que a gente mantém esse espírito familiar na empresa. Então é muito bom poder trabalhar com uma equipe tão legal. E que esse espírito familiar, tudo isso, leva a gente a trabalhar muito forte e com muito prazer para trazer muita coisa boa e para estar lá amassando barra. A gente tem essa boa reputação de estarmos sempre presentes a campo, junto do produtor, nos momentos bons e também nos momentos que dão problema nas lavouras para ajudar com as soluções. E é isso, amigo e família é assim. Tanto é que o Beijo a Campo é um evento para trazer amigos e receber amigos em casa. E é muito bom poder participar aqui com vocês, comemorando com vocês esses 20 anos e que muitos mais venham e que essa parceria com a Campo Negócios e com o produtor brasileiro cada vez fortaleça mais. É o meu desejo também, que vocês frutifiquem esses 20 anos, tripliquem, quadripliquem, porque quem ganha somos nós, né? Então, muito obrigada também, Larissa. Cristiano está instável de novo a internet dele, mas vamos tentar deixar a palavra com ele. Está estável, né? Você não consegue nos ouvir? Sim. A gente te ouve, mas você está paralisado. Acho que dá para a gente continuar assim. Pois é, faço minhas palavras de Paulo, de Larissa, agradecer aí a parceria de longa data, né, com a Campo Negócio. Realmente o papel de vocês de disseminar as informações de forma de linguajar fácil, que o produtor entenda, é primordial. Eu acho que esse é o objetivo, né? Levar informação de qualidade, conteúdo, gerar essas discussões que geram, né, normalmente. Tudo isso é de grande ganho para toda a cadeia. Claro. E eu só tenho a agradecer o convite também de estar aqui hoje, embora minha internet não tenha me ajudado. Estou muito feliz. E agradecer também os telespectadores que estão aí, a todos pela presença. E tamo junto aí, para quem precisar de alguma coisa aí, estou à disposição. Muito obrigado. Claro.
E lembrando que o contato de tanto o Paulo quanto o Cristiano quanto a Larissa, é, para quem quiser, precisar, gente, pode mandar para a gente, mas eles vão falar agora também. Só que quem tiver visto depois, né, é, manda para a gente direct que a gente repassa, tá bom? Vocês podem deixar aí os contatos, pessoal? Claro. É, a gente pede para vocês... Teve gente que entrou em contato pelo direct da Beijo também. Ah, sigam bacana. Nossas redes sociais, a gente responde por lá também, tanto no Facebook quanto no Instagram. É, e-mails vocês podem mandar para info@beijo.com.br. Lembrando que o nosso Beijo não tem I no meio, tá bom? É isso mesmo. E a gente responde todos vocês. Na nossa página www.beijo.com.br, vocês acham lá na área de contatos todos os nossos CTVs por região com e-mail deles e telefone deles, que vocês podem entrar em contato direto. E no nosso e-commerce para o mercado orgânico, loja.beijo.com.br, o produtor pode comprar diretamente as sementes para o mercado orgânico por ali. Tá certo? Perfeito. E a gente está à disposição de vocês aqui para o que vocês precisarem. É isso mesmo, pessoal. Fica aí todos os contatos, então. E deixamos as portas abertas para todos vocês. Vocês, Beijo também. Para que a gente continue divulgando toda essa tecnologia, toda essa disseminação de genética que vocês trazem para nós. O meu muito obrigado a vocês pela parceria, por terem aceitado o nosso convite para essa live também. E deixo um enorme beijo com o I para a Beijo Sementes pelos seus 20 anos de muito trabalho, de uma trajetória longa. E agradeço também por a revista Campo e Negócio fazer parte desses 20 anos aí, já que a gente iniciou quase juntos a nossa caminhada, né? Muito obrigada, pessoal, de verdade. Obrigada, foi um prazer estar aqui com vocês. Boa noite para todos vocês e um beijo grande no coração aí. Tchau, tchau. Um grande beijo para todos que estão aí e acompanharam a live. Tchau, tchau. Muito obrigado. Boa noite. Tchau, pessoal. Tchau. Boa noite.